E aí, eu sinto muito, vereador Zidiel Coutinho, com a formação que o senhor tem, com a capacidade técnica que o senhor tem de pensar, tudo isso, o senhor é induzido ao erro de vir aqui no plenário falar que não houve aumento no salário do prefeito. Por que, que o senhor é induzido ao erro? Primeiro ponto que é importante colocar, o Tribunal de Contas suspendeu a aplicação do aumento no salário do prefeito sob a justificativa de que a lei que era naquele momento vigente era inconstitucional. Por quê? Pois não é possível uma lei autorizar automaticamente o aumento do salário do prefeito. Está na decisão do conselheiro Moisés. A lei não pode autorizar automaticamente o aumento do salário do prefeito. Se essa lei que autorizava automaticamente o aumento... Parte. Não vou dar agora, não, na sua oportunidade o senhor fala. Se uma lei que dava aumento automaticamente para o salário do prefeito não é válida, então não é válido o aumento do salário do prefeito naquele momento. O conselheiro foi bem claro, aquela lei não vale. Se não vale, não tinha aumento naquele momento. O presidente... O Supremo Tribunal Federal aumentou o seu salário em setembro. Mas se não existe... Em setembro ou outubro. O STF aumentou o salário deles. E aí o presidente... Não, aí o prefeito quer ver e aumenta o salário dele. Só para o senhor ter noção da imundice da gestão pública, a imoralidade, só para o senhor ter um pouquinho de entendimento. Foi aumentado, aplicado em novembro, o prefeito de Cuiabá decidiu aumentar em janeiro e ainda pagou retroativo de novembro e dezembro. É sujo. É mau caráter. É mau caráter. Não, presta atenção. Não é legal. Se não é legal aumentar o salário, se não é legal, cabia quem aumentar o salário? Está lá na decisão do conselheiro. Se não pode aumentar o salário lá até 70%, se aquela lei não valia, cabe a quem aumentar o salário? Cabe à Câmara Municipal. E aí a Câmara Municipal toma a iniciativa. E o que a Câmara faz? Aumenta o salário. Isso foi a decisão da Câmara. Ela aumentou o salário porque a lei não podia aumentar. Então, dessa forma, não falam falácias aqui. Vamos falar a verdade.